Pois é, Chico Lang, o que você achou dessa derrota? Olha, você vai dizer para mim que eu tô maluco, mas eu não tô não. Foi uma grande derrota. Uma grande derrota. São Paulo perdeu, mas convenceu. É gozado isso, né? Você acha? Às vezes acontece, futebol é meio estranho, né? Você às vezes joga bem, você se dedica, você faz gols, mas você perde. É do jogo perder. Não foi uma derrota acachapante, pelo contrário. Foi uma desatenção total o último gol, né? Desse menino aí que era da base do São Paulo. Então, eu particularmente adorei o jogo. Para mim foi o melhor jogo do campeonato até agora. Jogou bem. O São Paulo se dedicou, não é que jogou bem, mas procurou acertar. Tá. Buscou o gol, foi para cima. É, não se intimidou com o Bragantino, entendeu? Errou. Errou, o Bragantino errou também. Jogou e deixou jogar. Jogou e deixou jogar e saiu na trocação. Então, por isso que eu digo para você que perdeu, mas foi uma grande derrota. Existem grandes derrotas, essa foi uma delas. E ele perdeu, mas convenceu o Flávio Prado. Foi um jogo legal, eu gosto do jogo aberto. O São Paulo precisa melhorar a marcação no meio campo, isso é um problema que ele tem. É, não é botar volante, nada. Marcar mesmo, marcar como um todo, fazer o jogo de conjunto que está faltando para o São Paulo e que abre sempre a possibilidade de um chute de média distância ou de um cruzamento numa condição favorável. Agora, primeiro gol, falha individual do Miranda, gente. É. Vai fazer o quê? Acontece, o Miranda também falha. E outra coisa, né? Jogando contra um time extremamente bem engrenado, que o treinador está lá há 2 anos, o que também faz toda a diferença. O time joga junto a 3. Isso, enquanto o São Paulo está toda hora mudando de treinador. Está sempre começando o trabalho. Fica bem mais difícil. É. Olha, trazemos de novo o mestre Alberto Helena Júnior para esse debate. Mestre, o senhor acha que a derrota de ontem já deve deixar o São Paulino preocupado? Ao contrário, eu acho até que é para ele ficar um pouquinho animado, porque pela maneira como o time jogou, né? Ofensivamente, buscando gol, virou o jogo. E, excepcionalmente, uma noite incrivelmente ruim do melhor jogador de defesa, um dos melhores do Brasil, que é o Miranda. Miranda errou tragicamente em vários lances. Foi a pior partida que eu vi do Miranda em toda a sua história, sua longa e gloriosa história. Então, eu acho que o problema é que o São Paulo está garimpando ainda um time, quando já deveria ter um time mais ou menos definido, e está afiando esse time para o Campeonato Brasileiro. Essa é que eu acho que é a dicotomia. Ele está ainda como se estivesse fazendo peneira, escolhendo jogadores, vem observando os jogadores para escolher o time principal, o Rogério Ceni. Isso é perigoso num campeonato como o Paulista, porque pode correr o risco aí de ficar numa situação muito delicada. Dos jogos que o senhor viu, o senhor achou que o São Paulo foi o melhor paulista em campo até agora, com essa partida do São Paulo? Por essa partida? Não, o melhor paulista até agora foi o Palmeiras, sem dúvida. Agora, acho que o São Paulo melhorou em relação ao que estava jogando antes, mas ainda muito longe do que deve ser. Beleza, mestre. Olha, falando em São Paulo, a gente vai direto para o CCT da Barra Funda com o José Paes. O início do Campeonato Paulista do São Paulo não está nada bom, né, Zé? Boa noite. Boa noite, minha querida Michele Gianella. Boa noite para você, para todo mundo que está acompanhando aí o Gazeta Esportiva. Pois é, o início de Paulistão em 2022 não está nada bom para o São Paulo Futebol Clube. Desde 1960 que o São Paulo não tem um início de campeonato paulista tão ruim. Agora, hoje, São Paulo já soma 2 derrotas e 1 empate em 3 partidas. Derrotas aí para o Guarani pelo placar de 2-1 e ontem para o Bragantino por 4-3, além daquele empate com o Ituano em 0-0 no Morumbi. Empate que é bom a gente lembrar, o Jandrei pegou um pênalti naquele jogo. Então, São Paulo poderia ter saído até derrotado dessa partida. Foram 6 gols sofridos em 3 jogos no Paulistão de 2022. Rogério está tendo trabalho aí para ajeitar esse time do São Paulo.
Ontem lá no Nabi Abichedi, a Independente, a principal torcida organizada, xingou muito o time, muito, muito, muito. Sobrou, claro, para o Thiago Volpi, que é um dos mais perseguidos aí pela torcida do São Paulo. Xingou muito o time, o elenco, chamou o time de pipoqueiro, o elenco de amarelão. Sobrou, claro, para o Rogério Ceni, que está tomando uma pressão danada, mesmo sendo o maior ídolo da história do São Paulo. A gente preparou uma tela para mostrar para vocês aí os números do Rogério Ceni nessa segunda passagem dele como técnico do São Paulo. Ele tem mais derrotas do que vitórias nessa segunda passagem como treinador do São Paulo Futebol Clube. Na tela para vocês acompanharem aí comigo, olha só, são 16 jogos do Rogério no comando do São Paulo nessa segunda passagem, 5 vitórias, 4 empates, 7 derrotas, um aproveitamento aí de 39%. E ontem, na entrevista coletiva pós-derrota para o Bragantino lá em Bragança Paulista, meu amigo Marcelo Bassetti perguntou justamente sobre isso para o Rogério Ceni, sobre esse número de derrotas agora no São Paulo Futebol Clube, e o Rogério respondeu assim, ó, roda aí. É verdade, não é um... Aliás, no início não, porque o início da temporada é agora, mas nós não vencemos em 3 jogos, e isso é claro que o resultado... As pessoas não querem saber se você jogou bem e criou 10 oportunidades. As pessoas querem saber se você fez pontos, né? Esse é o mais importante para quem olha de fora. Eu, para mim, eu fico feliz do time evoluir. Nos primeiros jogos com poucos dias, hoje um pouco mais de tempo. O time já correu muito mais, já jogou muito mais. Competiu contra um time de Série A, um time que vai competir também no Campeonato Brasileiro contra ele. Agora, os resultados, logicamente, precisam vir, porque você precisa classificar no Paulista, você precisa subir teu nível de jogo. Não adianta só jogar um bom jogo como hoje, se você, ao final, por um motivo ou outro, você acaba entregando o resultado ao adversário. Então, nós sofremos muito para conquistar nossos gols e entregamos com muita facilidade o gol, a possibilidade de gol ao adversário. Nós temos que evoluir nesse sentido e tentar as vitórias o mais rápido possível. Tá aí a palavra, então, de Rogério Ceni, técnico do São Paulo, e um bastidor, viu, Michele, que eu acho interessante trazer aqui para o nosso público do Gazeta Esportiva, eu sei que você gosta também. Ontem, na hora que a gente estava indo embora lá do Nabi Abichedi em Bragança, o Carlos Belmonte, que é o homem forte de futebol aqui do São Paulo, ele estava saindo do estádio ali junto com a gente, estava num camarote próximo aonde a gente estava. Claro que ele estava cercado por seguranças. Quando ele deixou o estádio para entrar numa van que o levaria, que o traria de volta aqui para São Paulo, alguns torcedores do São Paulo, não da organizada, torcedores comuns, cercaram essa van, xingaram muito o Belmonte, teve aquele bate-boca, ninguém foi para as vias de fato, mas teve um bate-boca ali, muita gente pedindo a saída do Belmonte, enfim, a torcida do São Paulo está brava demais com esse início de campeonato paulista do Tricolor. São Paulo que volta a campo só na próxima quarta-feira, folga agora no final de semana, volta a campo na quarta-feira para pegar o Santo André no Morumbi, jogo às 19h. E se a escala não mudar, viu, Michele, estarei lá para trazer tudo ao vivo aqui no Gazeta Esportiva. Agora eu volto contigo, minha amiga, um beijão para todo mundo. Meu Zé, a escala não vai mudar não, tá certo? Boa, fala, Chicão. Ah, eu acho assim, que o Rogério, ele tem que ter um pouco de paciência, né? Ele tem que ter paciência com as críticas, né, que estão fortes, e vai ter que ter paciência e dar um tempo para esses jogadores se adaptarem ao esquema que ele quer, que é um esquema correto, ele não está inventando nada, ele está fazendo o óbvio. Se eu fosse o técnico no lugar dele, faria a mesma coisa, está jogando no esquema adequado aos jogadores que ele tem. Agora, fez falta o Patrick? Fez, de repente, na última hora, perdeu o Patrick. Poderia fazer a diferença? Poderia. Mas eu acho que, com o tempo, o São Paulo tem duas coisas. Tem um time de razoável para bom, e tem um bom treinador. Quer dizer, isso aí dá esperança para o São Paulo, Flávio. É assim, Chico, o que as pessoas precisam entender é que nunca o futebol dependeu tanto da tática. Há alguns anos, a individualidade resolvia. Hoje é muito difícil. Mesmo time com Messi, com Cristiano Ronaldo, com Neymar, com jogadores desse nível, ele precisa ter um trabalho tático eficiente, senão ele não funciona, ou funciona abaixo do que pode. Toda vez que você troca de treinador, você começa do zero. Corinthians, vem quem vier. Pode trazer o Guardiola, vai começar do zero. São Paulo, troca o Rogério Ceni, começa do zero. E você está sempre começando do zero. Começa do zero, o trabalho é pior, até que você se alinhe. Quando começa a alinhar, tem um tropeço, troca de treinador, se ferra, gente, não tem jeito. Enquanto não entenderem isso, nós vamos ficar nesse troca daqui, troca de lá, e esses times não saem do lugar. É. Reparem, o Barbieri está 2 anos no Bragantino. O time funciona. O Abel, 2 anos no Palmeiras. Você vai dizer, mas ganhou. Tá bom,
ganhou não, mas aqueles times que têm mais tempo de trabalho são pro treinador, são os times que melhor funcionam. É normal, é tático. E sabe o que eu tava, outro dia eu escrevi na minha coluna? Acho que vocês comentando aqui, e isso veio na minha cabeça e eu lembrei, que falta essa questão de ter uma espinha dorsal o time e o treinador chega para dar um seguimento àquele trabalho, porque quando chega um treinador, ele muda tudo e começa tudo de novo. Então, assim, se o time era do ataque, o treinador é de defesa, então aí vai outro tipo de time. Que é outro erro, contratar um cara com um estilo diferente. Exatamente. Então, assim, são as características do time. E é importante você, na base, também observar essas características, porque aí você já vai substituindo o atleta de acordo com a necessidade do time principal. A base tem que jogar no mesmo estilo do time principal, para quando você precisar de peças de reposição, fazer esse intercâmbio, né? É, isso aí é o ideal. O Barcelona fazia isso. Isso é o certo. Mas não tem. Mas não tem. Então, o jogador do time principal, o treinador, aliás, deveria olhar muito para a base também e fazer um treinamento parecido. Vou lá. Você lembra do Palmeiras? Que o Cebolinha colocou no 4-3-3. Isso! E aí começou a ganhar. Aí chegou o Portuga e botou o time no 3-5-2. Aí já. Quer dizer, ele quebrou a espinha, né, do Palmeiras, mas deu certo. Então, se deu certo, ganhou dois títulos. Agora então ele já fez do jeito dele.